gurias, tudo bem? Sejam muito bem-vindas para mais um vídeo extra aqui no canal do Brechó Guria Garim. Se tu tá chegando agora no canal e não me conhece, eu sou a Alice e mostro para vocês as peças que temos disponíveis aqui no Brechó. Se tu gostar de alguma das nossas peças e quiser garimpar, pode me chamar nesse número do WhatsApp, me mandar o código ou print da peça para ver se ela ainda tá disponível. Lembrando que hoje é um vídeo extra, tá? É muito importante que tu me avise, tá? Porque às 20 horas de hoje vai ter um vídeo. O nosso vídeo principal. Então, é muito importante que tu me avise quando tu me mandar os códigos, se for após as 20 horas, tá? Liz, é do vídeo extra que eu quero, tá bem? Então, assim, ó, pra não ter perigo de dar qualquer tipo de confusão, tá bom? Então, assim, ó, só me avisa, Liz, esses códigos são do vídeo extra de hoje, tá? Caso tu assista o vídeo posteriormente, algum outro dia, né, tu me diz assim, ah, do vídeo de calçados e bolsas, Liz, tá bem? Aí eu vou saber identificar pra vocês, do tal de tal dia, tá? Então, como vocês já viram, hoje é um vídeo. Hoje é um garimpo especial, né? De bolsas e calçados. Lembrando que às 20 horas temos o nosso vídeo principal. Então, espero vocês também às 20 horas, tá bem? Então, bora começar? Já te convido a se inscrever no canal, caso tu ainda não seja inscrita, e ative o sininho de notificação para não perder nenhum dos nossos vídeos. Sempre estamos procurando trazer muitos garimpos lindos para vocês. Então, assim, ó, tá imperdível todos os nossos vídeos. Então, bora garimpar. E a nossa primeira, né, lindeza, temos este Moleca, este tênis da Moleca, ó. Lindo, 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 tá? Ele é um tênis novo, ele calça tamanho 35, tá? É um Moleca novo, uma peça sem uso, na verdade. Ele tem 2 centímetros o saltinho dele, tá? Mas é um salto plataforma, ele é retinho. Tá a R$ 29 e o código dele é o 23, tá? Ele é código 23. Hoje os códigos vão estar um pouco diferentes, né? Mas depois a gente volta ao normal, tá? Que só deu um pequeno contratempo aqui, tá? Então, assim, ó, ele é o código 23, tá? Não esqueçam, tênis Moleca é o código 23, tá? A R$ 29. A próxima lindeza, temos agora este tênis, estilo mule, ó. Lindo, lindo, lindo também. Ele tem poucas marcas de uso. Ele calça tamanho 35, tá? Aqui, ó, é um tipo uma linhazinha. Ele tá muito bonito essa peça. Esse nosso tênis estilo mule, né, sapatilha estilo mule ou algo assim, ele tem 3 centímetros o saltinho dele também, plataforma, tá? Tá R$ 32 e é código 24. 32, código 24. A próxima peça. Temos esta sandália Piton da BBC, ó, toda linda. Gurias, assim, ó, eu até comprei posteriormente, mas quem viu os vídeos dos sapatos da BBC viu que alguns deles vinham com este furinho aqui embaixo, tá? Porém, ele não cruza pro outro lado, tá? Então, assim, ó, ele tem este pequeno detalhe aqui. Ela é nova, tá? Uma sandália da BBC nova, ó. Linda, linda, linda. Ela calça 8 centímetros de salto, tá? Tem 8 centímetros o salto dela, mas tem uma elevaçãozinha aqui na frente. Deixa eu só ver. Márcia, tu me alcança a fita métrica, por favor? Essa moça aqui veste calça tamanho 35. Eu vou medir aqui essa parte da frente, tá? Ela tem 3 centímetros. Então, se calcularmos, fica 5 centímetros de salto, porque o resto a gente tá mais alta junto, né? Como se fosse uma plataforma. Tá? Ela calça tamanho 35, tá? R$ 25 e é código 25. R$ 25, código 25. A próxima lindeza, a cara da riqueza, temos este Piccadilly, olha, todo lindo, novinho, gurias, que calça tamanho 37. Assim, ó. Ele tem uma marca aqui assim, mais amareladinha, tá? Alguns detalhes eu acredito de entrar em contato com outros calçados. Porque ele é sem uso, tá? Ele é completamente sem uso. Ele é da Piccadilly, tamanho 37, tá? Ele calça tamanho 37. Tem 5 centímetros de e meio saltinho. Ele tá a R$ 39 e é código 26. R$ 39, código 26. O código próximo, né? Temos esta lindeza, desta deste tamanco. Jorge Bischoff, meninas, ó, Jorge Bischoff, ah, é algo assim, né, gurias, ó, aquela coisa, cara da riqueza, tá? Ela é em couro, linda, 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 gurias, deixa eu só ver aqui, peraí,
tenho quase certeza que é couro, tá? Ela tá muito linda essa peça. Tem cheirinho de couro, deve ser couro, né? Tá linda, ó. Bem seminova, deixa eu mostrar pra vocês. Tem marcas de uso, mas tá bem cuidado. Olha o salto todo diferente. O salto dela é todo diferentão, ó. Essa moça aqui calça tamanho... Ela tem 8 centímetros de salto. Ela calça tamanho 37, tá? R$59,00 e é código 27. R$59,00, código 27. Esta linda, linda. A próxima. Temos agora esta sandália Anabela, da Cravo e Canela. Saltinho Anabela, ó. Também, ela tem algumas marcas de uso, mas pouquíssima, tá? Porque ela tá bem conservada, ela tá bem bonita, ó. Essa moça aqui tem 9 centímetros de salto. Tamanho 36, tá? Tamanho 36, um pezinho mais magro. Tá R$42,00 e é código 28. R$42,00, código 28. Esta linda, linda, seminova, bem linda. A próxima peça, a cara da riqueza. Temos agora este visano. Olha que lindo este visano, gurias. Todo glamuroso. Também, assim, ó. Acho que se foi provado, foi só provado na loja, tá? Ele tá muito lindo. Aqui, assim, ó, ele tem um piquezinho, um pegãozinho. Deixa eu ver aqui a parte da frente. Mal, mal aqui, gurias, ó, tá? Mas ele tá lindo. Aqui é um tecido, aqui parece um couro. Não tenho certeza, deixa eu ver aqui. Acredito que seja couro, tá? E aqui é um tipo um tecido, ó. Ele tá muito lindo. A cara da riqueza, este. Moço, ele tem 7,5 centímetros de salto. Calça tamanho 35. Ele tá a R$39,00 e é código 29. R$39,00, código 29. A próxima peça é a cara das garimpeiras que amam peças vintage. Muito linda, eu achei essa peça. Fiquei encantada, tá? Temos este Pictui. Olha só, P&B, gurias. Lindo, lindo, lindo. É da Cristofoli, tá? Ele tá muito lindo, este moço. Aqui, assim, ó, é um lacinho. Pra vocês terem uma ideia, gurias, assim, ó, ele foi usado, tá? A gente comprou ele no Bazar Beneficente. Mas ele tá até com essa coisinha aqui de prender, ó, um ao outro. Ele tá bem lindo, tá? Deixa eu ver o salto dele. Também tem algumas marquinhas, mas pouca coisa aqui, ó. Tá? Deixa eu ver aqui. É, só deu um pegãozinho aqui, tá? Ele tá bem bonito. É aquele sapatinho bem estilo retro vintage. Acho lindo. Tem 10 centímetros de salto, calça tamanho 37 e tá R$39,00, tá? R$39,00, código 30. Deixa eu dar uma pausa aqui, gurias, pra ajeitar as outras peças. Pronto, acertei aqui. Gurias, não esqueçam, tá? De deixar o like, de se inscrever no canal, pra não perder os vídeos, tá bem? Deixa teu comentário, pro YouTube entender, né, que é um conteúdo relevante pra ti, ele tá sempre mostrando as atualizações. Como eu já falo pra vocês, né, o YouTube, ele seleciona os canais que a gente mais participa, que a gente mais interage. Às vezes a gente acaba que se inscreve em vários canais, muitos mesmo, né, de vários tipos de assunto, né, e às vezes a gente ativa esses sininhos de notificação, só que o YouTube, ele vai mesmo com, tô ativando para todas as opções, tá, ele vai selecionar os canais que tu mais interage, que tu participa. Então, por isso que é importante tu tá sempre participando do canal, né, se tu quer tá sempre recebendo as atualizações dos nossos vídeos quando postados, tá bem? Gurias, então vamos pra nossa próxima peça. Assim, ó, eu teve um código, né, o código de 31 que a gente tirou do vídeo, tá? Então agora vamos seguir o próximo, que temos uma linda, linda bota, gurias, olha só. Tá maravilhosa essa bota, é da marca Renata Della Vecchia, tá? A marca dela. Ela é nova, gurias, deixa eu mostrar pra vocês se foi provada. Olha, se foi, foi usada uma vez, mas eu acredito que não, tá? Ela tá muito linda, ó. Máximo, de repente, foi provada na loja. Ela tem um feixe na frente, ó, uma abertura frontal. Toda diferente. Ela é um dourado, ó. Toda estilosa, pra garimpeira que gosta, né, de estilo. Tá linda essa peça. Essa moça aqui calça tamanho 36, tá? Tem 6,5 centímetros de salto. Ela tá a R$59,00 e é código 32.
R$59, código 32. Por falar em garimpeira, né? Glamurosa, a nossa próxima lindeza é para aquelas garimpeiras que chegam chegando, gurias. Olha que tudo essa bota da Visano. Linda, linda, linda. Ela é em veludo molhado. Toda chique, né? O salto dela é um salto redondo, ó. Salto bloco redondo. Ela também, gurias, tá? Praticamente nova, assim, ó. Muito, muito linda essa peça. Muito estilosa. Deixa eu ver aqui. Aqui, ó, ela tem uma partezinha, acho que passou e ficou escurinho aqui. Passou algum sapato, alguma coisa em contato também, tá? Ela é muito linda essa peça. É tecido e que estica aqui ainda, ó. Estica essa parte do veludo molhado. Essa moça aqui calça tamanho 38, tá? Tem 10 centímetros de salto. Tá R$59 e é código 33. R$59, código 33. Já para minhas garimpeiras mais tradicionais, porém, que gostam, né, de arrasar no look também, temos agora esta bota, toda estilosa, da marca Malahara. Linda, linda, linda. Gurias, assim, ó. Na pontinha dela, tá? De repente, tu vai ter que passar, ó. Tu vê, ela tá direitinha, mas de repente tu passa um... Como é que chama aquela coisinha de pintar, sabe? Mais escura, tá? Porque tá um pouquinho desgastada, assim, mas é quase nada. Ó, ela tá bem linda. Bem estilosa essa bota, um cano bem alto. Ela não é de ouro, mas é de couro, tá, gurias? Não é de ouro, mas é de couro. Ela calça... Deixa eu virar minha folha aqui. Vai deixando o teu like pra não esquecer, tá bem? Ela calça tamanho... Ela tem 4 centímetros de salto. Ela calça tamanho 34. Deixa eu ver aqui. Pegou a fita, Márcia? Onde? Ah, eu larguei pra que tinha pegado de novo. Deixa eu ver o tamanho do cano dela, gurias, pra mostrar pra vocês, tá? Ó, aqui vou medir aquela parte de trás, o tamanho do cano. Tem 31 centímetros o cano, tá? Medindo na parte de trás. Ela tá muito linda. Ela tá a R$69 e é código 34. 69, código 34. Ó, ela tá bem conservada, bem... Agora vamos para as nossas próximas lindezas. Não esquece de deixar teu like, de se inscrever no canal. E se tu gostar de alguma das nossas peças, quiser garimpar nesse número do WhatsApp. E aqui na descrição do vídeo tem um link, tá? Que tu clica e vem direto falar comigo no WhatsApp também, tá bom? Gurias, vamos para a nossa próxima parte do vídeo com muitas lindezas. Assim, ó, eu vou estar mostrando todos os detalhes para vocês, tá? Peraí, deixa eu ajeitar aqui todos os detalhes. Se tiver alguma coisinha, eu vou estar sempre informando, tá bem? A nossa primeira lindeza, temos esta bolsa. Ela é estilo um saco, assim, sabe? Ela é toda em couro. Não tem feixe. Não tem feixe, ó, aqui por fora. Só um bolsinho aqui por dentro com feixe, tá? Ela tá bem bonita, ela tá num tom de marrom. Ó, deixa eu botar aqui pra vocês verem mais ou menos, ó. Não é de braço, né? É de mão essa moça, tá? Ela é razoavelmente média, não é nem razoavelmente pequena nem grande, ela é média assim, tá? Essa daqui tá R$35, ela não é de ouro, mas é de couro e é código 35, R$35, código 35. Agora vocês prestem atenção porque os códigos vão mudar novamente, tá? A próxima peça, peraí, deixa eu pegar aqui, essa daqui vamos botar aqui é melhor. A próxima, temos essa bolsa aqui. Eu achei ela bem interessante. Pra quem vai bastante à praia, ela é bem interessante, tá? Ela é em tecido, uma sarja, assim, sabe? Parece um brim. Tu abre ela aqui assim, ó. Sabe aquela bolsinha de tu enrolar a toalha e colocar aqui pra levar pra praia? É essa moça aqui. É de carregar toalha, dá pra pôr esteira, né? Dependendo, ó. Ela fica dessa grossura assim, tá? Aí bota o bloqueador aqui, né? Batonzinho, dinheirinho, celular e bora praia. Essa moça aqui, ela tá a R$29 e é código 1. 29, código 1. Essa linda, linda. A próxima, toda estilosa. Tem alguns detalhes, já mostro pra vocês. O que que ela tem, Liz? O que que ela tem? Assim, gurias, ó. Ela tinha... Tá? Tipo uns enfeites de uns botões aqui, só que caíram, tá? Aí ficou assim. De repente dá pra colar algum
outro tipo de enfeite aqui, ó, para ela ficar toda diferentona. Ela é bem estruturada, tá? Ela é bem linda. Deixa eu mostrar por dentro aqui para vocês rapidinho. Ela é bem estruturada, tá? Eu não tenho certeza se ela é de ouro. Não, se ela é de couro, na verdade, tá? Não tenho certeza absoluta. Mas eu acredito que seja. Olha, é quadradinha, ela tá bem lindo o forro dela. Eu acredito que é uma peça em couro, tá? Mas não tenho 100% de certeza. E nem aonde eu comprei me falaram nada sobre. Essa moça aqui tá R$ 35, tá? E é código 2. R$ 35, código 2. Essa moça toda estruturada. Dei uma hidratada nessas peças aqui, ó. Ficaram lindas. Deixa eu ver aqui. Não consigo ver se ela é couro. Não consigo ver, não tenho certeza, tá? Ela tá R$ 35, é código 2. A próxima lindeza é uma niclera gigante, guri. É uma niclera gigante, tá? Ó, temos essa bolsa, estilo necessaire, tá linda também, ó. É um coisinho assim, ó, bem elegante. Não cabe nem o celular, só um dinheirinho, um batom. Ó, ela tá lindinha por dentro, tá? Essa alça é removível. Essa alça aqui dá pra tu remover, ó. Tem os ganchinhos aqui pra tu remover. Essa moça, chique chique, tá R$ 29 e é código 3. R$ 29, código 3. Essa chiqueza. A próxima, eu achei bem linda, bem diferente. Tá bem diferente. Temos essa moça aqui, ó. Pera aí, gurias. Voltei, gurias, para continuar mostrando essa lindeza. Olha que bolsa linda, gurias. Eu não sei bem que tecido é esse. Sério, parece. Não é bem uma lona, gurias. Não é uma lona, tá? Mas é um tecido mais grosso, assim. Parece uma linhazinha aqui. Ela é toda linda. Ela estila aquelas pastas, ó. E aumenta aqui também, tá? Aumenta aqui, ó. Ela é muito linda essa peça. Muito linda. Assim, ó. Bem grandona, tá? Ela é da marca OLK. Tem alguma coisa aqui que eu não sei. Que, olha. Não sei pra que que é isso. Já vi uma coisa dessa, Márcia. Pra que que é? Sabe o que eu tava com uma interessante? Isso aí é tipo um chaveiro, mas eu achei que fosse um abridor de garrafa, alguma Ai, coisa mas é um assim. chaveiro, alguma coisa assim, ó. Que sai. Olha, vem um brinde, Eu gurias. achei lindo, mas não sei o que é. Pois é, a gente não sabe o que que é, ó. Será que não é pra pendurar a bolsa em algum lugar? Por aí, sei lá. Não, é. Isso aí, tu bota no. Não, mas aí. Coisinha que Será tu que é bota. só um chaveiro? Não sei, gurias. Eu Vem um não sei se brinde aí. ali não é um abridor de garrafa. A Márcia acha que é um abridor de garrafa. Gurias, essa bolsa realmente ela tá muito linda. Ela é bem grande, tem duas divisórias, tá? Por dentro tem uma outra divisóriazinha lá. Ela tá muito nova. É uma bolsa praticamente nova, assim, ó. Não vi quase nada de detalhes. E ela ainda tem este outro brinde aqui dentro, ó, tá? Ela tá muito linda essa peça. Parece uma lona, mas uma lona chique, assim, sabe? Não é qualquer tipo de lona, né? Não é qualquer tipo de lona. Ela tá muito, muito linda. Ela tá por R$ 59 e é código 4. R$ 59, código 4. Ela tem na bolsinha aqui do lado. Gurias, assim, ó. Esqueci de avisar vocês, tá? Eu tô com um problema no meu celular. Ele tá com um problema de carregamento, né? Pra carregar. Então, assim, ó, às vezes eu não consigo estar atendendo vocês tão em seguida por causa do meu celular. Quero ver se a gente dá um jeito de ajeitar ele. Deu um problema, tá? Então, só um pouquinho de paciência. Às vezes, né? Vocês podem me mandar mensagem e não chegar a mensagem, tá? Porque provavelmente ele tá desligado, porque agora ele só tá carregando desligado. E ele tá quase viciado agora. Tem que passar só na tomada, porque tá acabando a bateria muito rápido, tá? Então vamos para nossa próxima lindeza. Não esquece, quer garimpar nesse número do WhatsApp, mandando código ou print, tá bem? De preferência o código, gurias, agora, principalmente nesse vídeo, tá? A próxima lindeza, temos esta do Dumont. Olha que luxo essa bolsa, gurias. Olha que luxo esta bolsa da Dumont. Linda, linda, linda. Tem um bolso aqui, ó. Tem um bolso todo diferentão aqui, ó. E olha, gurias, e pensa num bolso grande, ó. Cabe minha mão assim, ó. Quase aberta, assim, ó. Dentro deste bolso, tá? Tá muito, muito linda. Ela não é de ouro, mas é de couro, tá? Assim, por dentro, o forro dela, tá? Ele
tem algumas marquinhas, de repente, né? Se tu tiver, souber fazer algum tipo de higienização nele, tá? Ele tá um pouquinho marcadinho assim, por isso, porque eu não lavo a bolsa por dentro, né? Não sei fazer esse tipo de coisa, como eu digo pra vocês. Coloquei aquele lisoforme, sabe, aqui dentro. Por fora, hidratei ela, deixei ela bem linda, tá com couro bem macio, tá? Mas aí tem esses detalhes no forro, tá? Ó, ela por fora tá bem bonita. Poucos detalhes, assim, né, que tem no couro, tá? Deixa eu mostrar direitinho pra vocês. É da Dumont, olha o detalhezinho. Essa moça aqui, linda, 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 deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Da Dumont, ela tá a R$69,00 e é código 5. R$69,00, código 5. Ela é grandinha, por isso, tá? Ela é grandinha. E tá bonita. Deixa eu marcar aqui, porque senão eu vou me perder, guri. Quando não tem detalhes assim, eu tenho que estar marcando. A próxima lindeza. Linda, linda, linda. Que tem uns detalhes também, tá? Temos essa outra bolsa. Toda estilosa. Que não é de ouro, mas é de couro. Tá? Ela tem essa abertura. O que que ela tem, gurias? Assim, ó. Quando eu garimpei ela, eu achei que era uma sujeira bem mais simples de tirar. Saiu um pouquinho, tá? Porém, ainda ficou. A gente tentou limpar bastante, tá? Eu não sei se é um tipo uma tinta, alguma coisa que pegou. Saiu um pouco, tá? Mas, de repente, com algum tipo de outra coisa, dá pra conseguir tirar. Só que eu fico com medo de estragar a peça, tá? Porque ela é muito linda, essa bolsa. Muito, muito linda. Ela é da marca Linha Bela, tá? Ela tá linda, essa bolsa. O forro tá mega estiloso, ó. Ela ainda abre e fica mais grandinha, mais maior de grande. Não existe, Liz, não existe, eu sei, Liz, tá? O professor já cansaram de dizer pra gente certas coisas. Ó, gurias, ela é muito linda, tá? Aqui aumenta mais ainda essa alça dela, tá? Dá pra tu usar assim e dá pra tu usar transversal também. Essa moça aqui tá R$49,00 e é código 6. R$49,00, código 6. Ela tá bem linda, bem linda. E eu vou ir marcando aqui, gurias, pra mim não me perder. A próxima lindeza, ela é linda, tá? Bem linda mesmo. Temos essa bolsa. Ela não é couro, meninas, tá? Ela não é de couro. Temos essa lindeza aqui, ó. Toda estilosa. Ela engana bem, gurias. Ela engana bem esse escamado dela, tá? Ela tá muito bonita. Hidratei ela também. Assim, ó, por dentro, o forro também, tá, gurias? Ele não tá 100% limpinho, tá? Mas é só pra avisar vocês, ó, ela tem três divisórias e uma delas bem no meio ainda tem feixe. Tá? Ainda tem feixezinho, ó. Ela é bem grande. Pensa numa bolsa grande, bastante divisórias, tá? Ela não é de couro, mas ela é bem grandona, ó. Tá bonita, gurias, vou dizer pra vocês. Não tem nada de pegãozinho, assim, de... Nada, nada. Só sei que não é de couro porque dizia na etiqueta. Essa aqui tá R$32,00 e é código 7. R$32,00, código 7. Essa lindeza aqui. E eu tenho que ir marcando. E não esquece do like e de se inscrever no canal, tá? Pra não perder os vídeos. A próxima também, gurias, não é de couro. Temos essa outra aqui linda também, ó. Assim, aqui ela tem uma manchinha. Ah, eu acho que até era da cola, de repente, né? Que foi colada ela. Porque aqui tem também, ó, tá? Ela é da marca Bags Friend Nicole, sei lá o que, gurias. Lenham. Não sei. Gurias, assim, ó. Essas terminações eu acho que é couro. Acho, não tenho certeza. Mas essa parte aqui não é de couro, tá? Não é de couro. Mas as terminações eu acho que é couro. Isso, ó, não sei. Eu acho que não é de couro, gurias. Não tem uma etiqueta que garanta, né? Eu, pelo meu achismo, tá? Ninguém me garantiu nada. Ó, ela é bem grande, tá? Não tá estruturadinha assim, mas ela é bem grande. Essa moça aqui, ela tá a R$28,00 e é código 8. R$28,00, código 8, tá? Deixa eu ajeitar aqui. Pera aí, gurias, vou ter que dar uma pausa. Voltamos, gurias, pra próxima lindeza. Toda diferente também. Não é couro, meninas, tá? Não é couro. Temos essa bolsa aqui, ó. Olha só o detalhe na parte da frente, gurias. Muito, muito lindo. Ela tem esse chaveirinho aqui, ó. Tá?
Aqui é um sintético, um couro sintético, tá? Não é couro original. Não é couro, como é que me perguntam bastante? Legítimo, não é couro legítimo, tá? Essa moça aqui, ela é nosso código 9. Ela tá a R$25 e é código 9, tá? R$25, código 9. Deixa eu ver, nem olhei por dentro. Nem olhei por dentro. Ó, o feixe dela tá diferente, tá? Difícil de mexer nele aqui. Tá? Não tô conseguindo abrir, já vou avisar vocês. Tá bem difícil de abrir. Não sei se pegou. Ó, abriu. Minha nossa, mas tive que fazer uma força tremenda, tá? As gurias já falaram que, de repente, uma cera de vela ajude, né? Eu até tenho que comprar pra ter aqui no brechó, gurias. Pra quando isso acontecer, eu já gosto de deixar organizadinho, tá bem? Gurias, a próxima, tá? A próxima, ela é assim, ó. Ela é um achado, ela tem detalhes. Eu vou descrever pra vocês, tá? Ela tem detalhes, mas ela é um achado porque ela é de uma marca muito boa e ela é um estilo bem vintage, tá? Eu acredito que é uma peça bem antiga, né? E eu trouxe ela mesmo assim, porque eu achei uma coisa maravilhosa, retrô. Tem muitas garimpeiras que customizam bolsas, né? Que... Então, enfim. Trouxe essa moça. Ela é linda, tá? Bem diferente. Temos esta bolsinha aqui. O que, que ela tem, gurias? Aqui, ó. Tá? De repente, né? Pintar ela de alguma maneira, tá? Porque ela tá... Só que saiu a tinta dela, tá? Ó. E aqui ela é toda, tem esses trabalhados aqui. Ela é muito linda, ela é toda em couro, tá? Ela é toda em couro. Já vou dizer pra vocês de que marca é esta moça. Ela é muito vintage, gurias, de verdade. Ela é uma peça bem vintage. Essa moça aqui, tá? É uma Arezzo, meninas. Ela é da Arezzo. Deixa eu mostrar aqui por dentro pra vocês, ó. Ela é uma Arezzo em couro vintage, tá? Toda linda mesmo. Muito, muito bonita. Ah, essa peça aqui, assim, ó. Né? Não podia deixar de trazer. Essa moça aqui tá R$45 e é código 10. 45, código 10, tá? Linda essa peça. Diferente e muito exclusiva, porque eu acho que uma Arezzo assim, ó, não se acha muito fácil. Deixa eu botar pra lá. Não esquece, pra garimpar nesse número do WhatsApp, tá? Deixa teu joinha. Tô marcando aqui, gurias, porque senão depois eu me perco. Ah, não, bom, vou virar a folha, agora nem ia me perder mais. Não esquece do joinha e de se inscrever no canal, tá bem? Às 20 horas temos vídeo principal, né? Com muito garimpo lindo pra vocês. Então, tá imperdível. Sábado vamos ter vídeo extra, não dá pra perder, né? Só peça top. E domingo, não esqueçam, domingo temos os vídeos reprise. Tu pode assistir, né? Tirar print se tu gostar de alguma peça, porém são vídeos que já vieram pro canal, né? E a gente só tá reprisando pra ajudar no algoritmo do YouTube. Que eu já ganhei meu segundo salário, gurias, graças ao Senhor, né? Já ganhei meu segundo salário e usei boa parte dele, né? Na verdade, pro garimpo todo ele ontem, né? Garimpei todo ele. E muitos brindes a gente conseguiu ontem pra vocês. Pensem, muitos brindes. Então, é só, tá recheado esse saláriozinho do YouTube, já garantiu mais garimpos e mais brindes pra vocês. Então, não deixa de se inscrever no canal, né? Que agora, nas 3 mil inscritas, a gente vai fazer uma live e vai ter muitos brindes também, tá? Gurias, a próxima peça. Eu confesso que eu fiquei balançada pra mim nessa peça, porque eu achei muito linda, muito diferente. Temos esta bolsa em tecido, tá? Ela é todo um tecido brilhoso, assim, sabe? Ela tem todo um brilho, gurias. Olha a argolinha de madeira. Ela é muito linda essa peça. De verdade. Comprei num brechó chique, gurias. Que eu fui pra dar uma olhada assim, né? Achei que não ia achar nada. Mas ela tava assim, né? Eu digo, ah, vou levar. Ela tá muito linda. Mas fiquei balançada nessa bolsa. Só não peguei porque vocês sabem da minha dificuldade com bolsa, né? Ela tá linda essa moça. Essa lindeza aqui, tá? Ela tá a R$35 e é código 11. 35, código 11. Ela tá muito linda e muito diferente. Deixa eu ver se ela tem uma etiqueta. Não tem etiqueta, mas ela tá linda, gurias, olha. Ela é brilhosa, assim, ela é muito estilosa. Ai, linda. Tem esses detalhezinhos aqui também, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Olha que bonitinho. Não vai dar pra ver, vai ficar embaçado. Ai, é lindo, parece umas rodinhas. Ai, não sei, gurias. Tá linda essa peça. Gurias, a próxima, tá? Que não é de ouro, mas é de couro. E podia ser de ouro essa correntinha. Ela é toda numa correntinha aqui, gurias, olha.
Que linda essa peça, tá? Ela é estilo uma carteira, assim, ó. Ela é bem grande, tá? E tá bem linda essa peça, gurias. Bem linda. Ainda dá pra tu usar aqui, ó. Ela é couro, essa moça, gurias, tá? Ó. Linda, linda, linda. Olha o tamanho dessa peça. Dá pra tu usar assim. Aqui dentro, né? E aí dobra assim, ó. Toda linda, ó. Tu usa do lado. Ou dependendo da tua altura, dá pra até usar transversal. Ela tá muito linda essa peça. Maravilhosa. Deixa eu ver aqui qual é o código dela. Essa moça aqui tá R$ 49 e é código 12. 49, código 12, tá? Ela é bem um carteirão. Se tu não quiser andar de bolsa com ela, dá pra tu tirar os ganchinhos. Olha ela, removível. Dá pra tu tirar essa. Esqueci o nome disso aqui. Correntinha. E usar de carteirão, ó. Linda também, bem elegante. Vamos para a próxima lindeza. Peraí, deixa eu só ver. Senão vou me perder, gurias. Ah, temos esta daqui. Só vou dar um confere se é essa daqui mesmo o código. Aquela ali é código. Peraí, gurias, vou ter que dar uma pausa. Pronto, gurias, me achei agora aqui. É muita coisa, eu fico meio juntinho ali, os dedos, eu já fico bem perdida. Meu tic-tac não funciona. Gurias, agora temos esta linda, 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 que não é de ouro, mas é de couro, tá? Ela é pequenininha, mas ela é muito estilosa. Aqui é um couro escamado, ó. Deixa eu abrir aqui pra vocês. Ela abre na parte da frente, assim. Tá bem hidratada, gurias. Bem hidratada. O fecho tá difícil, mas tá. Tem, tipo, uma niqueirinha aqui, ó, e aqui um outro bolsinho, tá? O fecho tá mais consistente. Ó, ela tem uma abertura aqui, estilo maniqueira, gurias, ó. Estilo maniqueira grande, tá? Ela é muito linda essa peça. Muito, muito diferente. Deixa eu ver aqui. É. Ela tem alcinha mais compridinha, assim, ó. Tu jogar no ladinho. Essa moça aqui, tá? Ela tá R$ 49 e é código 13, tá? R$ 49, código 13. Ela é bem grandinha, ó. Bem bonita essa peça, bem diferente. Achei bonito, bem chique. Não esquece, querendo garimpar nesse número do WhatsApp, tem um link na descrição também. Tu clica no link e vem direto falar comigo. A próxima peça, agora temos uma bolsinha de festa, meninas, ó. Linda, linda, linda. Falando em festa, gurias. Gurias, assim, ó, não sei o que que eu farei. Eu garimpei dois casacos maravilhosos de pele. Pensa, um marrom e um preto. Mas eles são um espetáculo. Não sei o que eu farei com essas peças, mas vamos ver. Agora que eu falei em festa, me lembrei deles, gurias. Olha, só contando para vocês. Tô assim, ó, encantada com aquelas duas peças. Gurias, temos esta bolsinha de festa, ó, que cabe o celular. Cabe bastante coisa aqui dentro, gurias. Um dinheirinho, celular, um batom, bastante maquiagem. Da marca Perfil, tá? Tem até uma divisória. Tá linda. Ela é um. Sei lá que cor é essa, gurias. Não sei bem que cor, tá? Mas é prateada, assim. Ela não é prateada, é brilhosa. Não sei bem que cor é essa. Não sei se é um cinza. Deixa eu ver que cor. A Márcia botou bolsinha de festa. Foi mais esperta, gurias, ó. Foi mais esperta. Essa moça aqui tá a R$ 29 e é código 14. 29, código 14. Tá linda. A próxima peça, maravilhosa, que não é de ouro, mas é de couro. Temos esta bolsa aqui. Muito linda, gurias. Temos uma bolsa muito linda em couro, tá? Uma bolsa mais antiga, assim, né? Mas tá mega conservada. Ela é grandona. Ela tinha um coisinho porta-chave dela aqui, ó. Quebrou essa alcinha aqui, tá? Ela é maravilhosa, gurias. Ela cabe muita coisa. Deixa eu mostrar aqui assim pra vocês. Ó, ela é larguinha, tá? Ela é larguinha. Ela não é de ouro, mas é de couro. E a nossa linda, maravilhosa. Deixa eu mostrar de pertinho pra vocês. Olha esses detalhes aqui. É uma Arezzo, menina. Temos uma Arezzo, ó. Linda, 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 tá? Qualidade top. Ela é de braço, assim, ó. Estilosa. Pessoa rica. Essa moça aqui tá a R$ 69 e é código 15. 69, código 15, ó.
Ela tá muito linda, tá? Muito, muito linda. Que tem uns detalhes mais clarinhos, mas é no próprio couro, tá? Tá linda essa bolsa. De couro, menina. Maravilhosa. A próxima peça. Leandro que garimpou. Foi tu, né, Leandro, que garimpou essa daqui? Foi, né? Leandro garimpou, meninas. Esta necessaire de couro. Que não é de ouro, mas é de couro. Linda também. Bem cuidada, ó. Novinha por dentro, gurias. Forradinha, novinha, novinha, novinha. Tá? Aqui ainda tem um bolsinho do lado, tá? Olha o couro, que lindo, gurias. Tá linda. Ela é um tom de marrom. Tá? Um marrom mais escuro, assim. Tá muito, muito, muito linda essa moça aqui. Essa necessaire, linda, linda, linda. Ainda tem uma alcinha, ó. Tá a R$ 42,00 e é código 16. 42, código 16. Esta linda, ó. Bem estruturadinha aqui, ó. Estruturada embaixo. Deixa eu marcar aqui pra mim não me perder. Agora temos uma carteira, meninas. Olha aqui tudo, uma carteira vermelha, tá? Deixa eu abrir. Ela tem algumas pouquinhas, marquinhas de uso, assim. Sabe? Nos cantinhos, assim, ó. Mas não é nada de muito assim, tá? Ela tá bem linda. Ó, aqui já vem até um cartãozinho do brechó. Ó, tem divisórias pra cartões, partezinhas do dinheiro, tá? Ela é couro. Ela é couro, essa moça. Ela tá... Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Ela tá a R$ 25,00 em couro. E é código 17. R$ 25,00, código 17. A próxima... Deixa eu marcar aqui. A próxima, temos outra linda, linda, que não é de ouro, mas é de couro. Quase certo, gurias. Essa aqui eu não sei se eu confirmei bem. Deixa eu ver se essa aqui eu achei. É, essa aqui é de couro também. Acho que eu achei na outra parte dela, pra ver. Também, gurias, enorme, ó. Linda, linda, linda. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ela tem algumas marquinhas, tá? Este detalhezinho aqui. Deixa eu ver aqui na parte da frente. Só esse detalhe aqui. Ela tem aqui também, ó, que tá um pouquinho saindo a cor, tá? Que é estilo um cadeado. Gente, é um cadeado. Não sei se dá pra abrir. Ela tá muito linda. Tem as duas alças, ó. Tem uma alça maior e uma alça menor. Tá bem linda essa bolsa. Por dentro, ela tem uma divisória só, tá? Aqui, ó, ela tá mais escurinha, tá? Mas ela tá bem bonita até o forro. Mas é aquilo, gurias, tá? Não é lavado os forros das bolsas, tá? Só pra vocês saberem. Deixa eu ver aqui. Peraí, puxa aqui pra cá. Ela tem divisórias aqui embaixo e aqui tem um bolsinho, tá? Não é de ouro, mas é de couro. Essa moça aqui, tá? Ela tá R$ 69,00 e é código 18. R$ 69,00, código 18. Dá pra tu usar tanto ela maiorzinha no ombro quanto de mão. Ela tá muito linda. Muito, muito linda essa peça. Gurias, deixa eu marcar aqui. Não esqueçam de deixar o like, tá? Se inscrever no canal. A próxima é semelhante. Peraí que eu vou tirar aqui que a gente botou alguns... A gente botou com as coisinhas lá. Deixa eu soltar aqui. Temos uma carteira semelhante a uma bolsa que a gente já teve aqui antes, ó. Uma carteira toda trabalhada, gurias. Toda desenhada assim, ó. Linda, linda, linda. Dependendo, tu consegue fazer até uma bolsinha, tá? Por dentro ela tem essas marquinhas aqui, tá? Ela é de couro, ó. Por dentro ela também não é forrada e tem essas marquinhas aqui, tá? Ela tá muito linda. É uma carteira maior, ó. Essa moça aqui tá por... R$ 39,00, R$ 39,00, e é código 19, R$ 39,00, código 19, essa linda, é couro, gurias, é toda em couro, tá? A próxima, temos esta linda e diferente, essa aqui eu não sei, gurias, essa de verdade, eu não sei se ela é de couro ou não, tá? É da marca Memphis, ela tá bem bonita, ela tem umas marquinhas, assim, se tu olhar... contra a luz, tu vai ver umas coisinhas assim. Por isso que eu acho que ela pode ser de couro, mas não tenho certeza. Olha o designer dela assim, ó. Parece mais arredondada, tá? Ela é bem estruturada essa bolsa. Da marca Memphis, tá? Ela é bem estruturada. Bem linda, bem elegante. Deixa eu ver aqui. O fecho tá meio chatinho, tá? O fecho tá meio chatinho. Ela tá bem bonita. Bem estruturada, assim.
tá? Essa moça aqui, deixa eu ver aqui, ela tá a R$ 45,00, tá? E é código 21, 45, código 21, esta linda, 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 linda. Eu não sei se ela realmente é couro, tá, gurias? Deixa eu ver aqui. Acho que é couro, gurias. Olhando aqui, ó, o detalhezinho aqui por dentro, ó, tá? Acredito que ela é couro, tá? E tá linda. A próxima peça... Peraí que eu vou ter que pausar aqui pra pegar ela. Gurias, a próxima temos essa pasta executiva toda linda, tá? Assim, ó, ela aqui em cima, tá? Nessa parte aqui, ela tá sem a cor, tá? Saiu a cor dela. Ela é couro, tá? 100% couro, gurias. E vou dizer pra vocês, ó. Ela só tem a parte de mão, assim. Ela não tem a alça. Essa abertura é igual... É parecida a pasta da primeira série, gurias. Só que a minha pasta da primeira série tinha duas coisinhas dessas. Era uma de cada lado e não tinha essas divisórias chique que essa aqui tem. Essa aqui tem essa divisória aqui, ó. Toda linda, tá? A marca é Fasolo, que diz aqui. Tá linda essa bolsa, ó. E aqui. Tá? Dá pra botar cartões, celular, tá? Ela tá muito linda essa bolsa, gurias. Muito, muito linda, vou dizer pra vocês. Bem elegante, é de uma pessoa que é muito chique, muito rica. Ainda é rica, Leandro, essa pessoa? Não, não quebrou, né? É um grande empresário nacional, né? É nacional. É um grande empresário nacional aqui da região, era essa bolsa, meninas. De verdade, do ramo calçadista. Não vou dar mais detalhes. Foi garantia quem ele doou pra este bazar, que eu fui, gurias, né? Ele que doou pro bazar. Aí a pessoa me disse, olha, essa bolsa executiva era do fulano. E eu, chique, pode trazer a sorte dele, a bênção, né? Assim, igual a dele. Não a dele, né? Mas igual a dele, pra gente ficar que nem ele, assim, rico. Gurias, esta lindeza aqui, tá? Olha, tem feixe aqui, não tinha me dado conta. Tem mais um feixe aqui, ainda abre aqui do lado. Ela tá por R$ 69,00 e é código 22. R$ 69,00, código 22. Esta linda e rica. E foi a nossa última lindeza deste vídeo extra. Mega especial. Prestem atenção nos códigos, gurias. E de preferência me mandem os códigos, tá bem? Lembrando que às 20 horas temos vídeos. Aguardo vocês. Gurias, muito obrigada pela presença de todas. Um beijo no coração. Amo vocês. E até daqui a pouquinho.